Primeiramente, um bom dia para vocês, pessoal. Espero que vocês estejam tudo bem. A gente está tudo bem, graças a Deus. Primeiramente, saúde e paz, e o resto nós corre atrás. E aí, pessoal, fazer aqui mais um vídeo para vocês aí no canal do Pio. Se assistir, compartilhar, deixar aquele like, pessoal. Deixar aquele joinha. Vocês vão para esse vídeo direitinho novamente. Hoje esse ano é outra tradição, é hoje. Botar aqui uma lenha, fazer uma fogueirinha. Que é em louvor, em dia história, né? Isso é muito antigo, que vem de nossos avós, a fogueira do Padre Cícero, né? Amanhã é dia 20, eu vou organizar a fogueira logo hoje, amanhã que nós botamos fogo nela. Vocês vão acompanhando aí direitinho, pessoal, que eu vou começar aqui, preparar aqui a lenha, né? Olha. Preparar a lenha aqui e fazer a fogueirinha do Padre Cícero. Hoje tem bastante rumeiro no Juazeiro, viu? Ontem eu consegui da gente aqui, postaram os vídeos, foi, Leandro? Foi. Bastante gente, viu? Romaria. Deus quiser, nós só vamos lá em janeiro. Janeiro nós estamos lá, se Deus quiser. Aqui. Tá muito forte não, viu? Vai colocar esse estoco, pai? Vai. Vai render mais, né? É, né? Vou botar isso aqui ali pra colocar ali em cima, né, Leandro? É. Pra não ficar na terra, né? Vai fazer logo hoje a fogueira do meu padre, não sei se... É, com a lona, né? Tem que chover. Eu pego outro pedaço aqui? Traga. Jogando a carroça. A carroça, cadê a carroça? Deixa eu pegar aqui assim. Vamos fazer logo. Também faço, pessoal, porque é romeiro do meu padre Francisco. Aqui, olha a fogueirinha. Vou colocar aqui pro tá jeito. Vai Vai fazer? colocar tudo, é, pai? Colocar um bocado, né? É. Eu vou fazer a minha também amanhã. Pra esse que tem mais norte, é ruim de rachar pra cá no fogo, né? É. Assim. Tem sapo não, pai? Tem nada. Pequenininho. Ui. 3, 4 quilos cada um. Oh, meu Deus. Dá umas agonias. Sapo. É? Não gosto de sapo não, dá umas agonias. Um vozinho, os bichinhos ficam batendo papo assim, ó. Ixi. Vou botar esse gancho aqui, né? É. Enganchar não, enganchar aqui não. Acho que engancha. Laranja. Estão caindo madura. Tudo madura. Poxa. Ui. Isso. É, lá vamos desmanchar essa carroça velha, né? É, tá meio sofrida. Tá. Eu fiz uma fogueirinha, né? Aqui essa mais fina aqui embaixo, que quando fizer o pé dela para tocar fogo, aí sempre essa mais fina aqui, ela pega mais ligeiro. Olha. Coloca isso aqui. Não. Já tá fazendo, né, pai? Já. Essa mais fina embaixo, né, Franciscano? É. E a mais grossa em cima. Bota mais grossa aqui por cima. Vou ficar chuviscando, Bota assim, Maria. ó. Vai colocar uma lona, alguma coisa? Pai? Vou cobrir com a lona. Porque chover mais não molha, né? É. Ô Maria.
Oi, gente. Essa aqui, ó. Né? É. É porque demora mais, né, pai? É, ela tirou um pouco, mas qual aqui é forte, né? Aqui é pra aqui. Vai, tá feita a fogueira, né? É isso aí, pessoal. Agora eu vou pegar a lona, se eu cobrir. Porque chover não molha. Bem feitinha. Tá bom assim? Tá. Fogueirinho faz tudo, né? Amanhã. Eu vou pegar ali uma lona pra cobrir. Deixa eu pegar a Maria ali, saquinho. Tem que colocar mesmo, pai. Colocar, guardar a calça vai ali. Vou procurar uma lona. Amanhã, dia do padecista, tá bom. Abre pra isso. Tá aqui cobertinha, né? Porque chovendo ela não... Tá protegida. Vou tentar espazer aqui que se der um vento não carrega, né? É. Não descobre. Nossa, tá no jeito aí. Amanhã à noite nós fogo nela, né? É assim, pessoal. Não. Tá, pessoal, já tô aqui organizando aqui, ó. Foi arrancado a macaxeira que feito o vídeo, foi não? Foi. Já casei ali, já tá semeado, já vai plantar agora. Já tô limpando essa novinha aqui que é plantada assim aos poucos, né? E vai arrancando, vai plantando novamente. Aí tô ajeitando aqui, completar pelas carreiras aqui, terminar de limpar ali, ó. Ó, tem um pau aqui dentro, ó. Tem. Vou arrancar esse aqui, ó. Ó aqui, não, uma arrancada nem viu. Que grosso dentro. Aí aqui, isso é isso. O meu adubo que eu uso na terra é esse aqui, ó. Aqui, ó, já estava aqui em cima. Olha. Se mata aí. Quando o Fernando tá aí pisado em cima, aí já é pra botar no pé da banhoca que não tá limpando, né? Aquela ali já foi limpar ali, mostra ali. Aí foi do mesmo jeito. O mato já desmanchou, já acabou de sair. Tá no pé da abacaxeira aí. Tá no pé da abacaxeira aqui, ó. A luta é essa, de dia a dia. A limpada dessa aqui agora só em setembro, vou enxugar a terra. Aí o mato desse aqui, não pode limpar agora não. Pode limpar só assim, limpando e plantando, limpando e plantando. Aí ele acaba aqui de baixo, ó, como ele fica. Olha. Aí não pode perder o adubo da terra não, que aí saiu o adubo da terra. Valeu aí, pessoal.
mais um vídeo aí no canal do Pio. Se assistir, compartilhar, deixar aquele like, aquele joinha. Estamos mostrando aqui nosso dia a dia, nossa luta. Graças a Deus. É isso aí, pessoal. Beleza, tchau. Até o próximo. Se Deus quiser, felicidade para todos.